Hello, I'm Severin Suzuki, speaking for ECHO, the Environmental Children's Organization. We are a group of 12 and 13-year-olds trying to make a difference. Vanessa Setti, Morgan Geisler, Michelle Quigg, and me. We've raised all the money to come here ourselves, to come 5,000 miles to tell you adults. Eu não acho justo, nem bocadinho. Não tinham que deixar chegar o salto a este ponto. Não tinham que ignorar. Nós tínhamos todas as respostas, todas as soluções. Nós tínhamos tudo nas nossas mãos, mas ninguém fez nada por isso. Daqui para a frente, já não há preocupações com o futuro. Tem mais que se preocupar com o hoje, porque assim o salto não terá futuro. Era mais uma questão política, uma questão de egoísmo, mas ninguém estava preocupado em salvar o salto. Estavam todos preocupados mais em encher o bolso e não em preservar a natureza. Locais bonitos como este. E olhem só onde isto chegou. Eu falei com os meus pais. Era para aproveitar e dar ao salto. Não era para tirar ou matar. Se eu pudesse voltar no tempo, meu pai dizia que eu dava saltos de alegria e chamaria a atenção para um pouco mais de consciência. Mas eu sei que no futuro não vai sobrar nada do que existe hoje. Durante a primeira década do século XXI, os sinais da transformação estavam em todo lugar. Eu lembro-me bem, foi em 2009. Foi quando pensei que realmente que as coisas iam mudar. Já fazia mais de uma década que o salto se sentia ameaçado e então apareciam as primeiras histórias sobre a construção da nova ponte. Os estudos apareceram. O rio e as construções não foram acautelados. Os peixes começaram a desaparecer de tanto e tanto lixo. À medida que avançamos no tempo, o betão, os detritos e a poluição faziam parte da sua destruição. Uma ponte seria razão para não acautelar. Toda a gente falava nisso. Os jornais, a televisão, a internet. A construção de uma nova ponte era uma realidade. As previsões sobre o futuro do salto eram sombrias. Mas o salto, como outros locais a preservar, foram e serão sempre um objeto ignorado da evolução. O assunto estava na pauta das entidades governamentais. Era necessário ações imediatas para não deixar avançar o processo. No ano de 2009, era tempo mais do que suficiente para obrigar os responsáveis a preservar o salto. Mas nada disso aconteceu. Portugal simplesmente cumprisse o que promete, lugares como estes eram sempre preservados e pontes seriam sempre construídas noutros locais e sem quaisquer impactos ambientais. Tudo o que o governo precisava era de fazer Portugal cumprir a lei e olhar lugares como este para que servissem de exemplo e não queimar e destruir, como vemos aqui à frente. Vem uma ponte, depois vem o fogo, depois não sei o que vem mais. E a evolução é a destruição. Fizeram exatamente ao contrário. Comprometeram e não salvaguardaram os interesses locais.
se as coisas não vão bem, é fácil. Constrói-se uma ponte à sua frente. Ruído, impacto, esquecer da mãe natureza e o que mais é essencial. E pensar que este era um dos problemas fáceis de resolver. Era só alterar e não construir ali. Mas faltou tentar. Tentar de verdade. Esquecer é mais fácil. Esqueceram o salto. Dirão os chefes de família. Que já não aguentou mais. Não sabem o que fazer mais porque a evolução traz disto. Só passaram 50 anos e tiraram a filosofia da educação básica. E como o pensamento era reprimido, com a revolução tudo mudou. Mas não era assim. E deu no que deu. Quanto era bom tomar banho no rio! Estou a lembrar-me que nessa altura espalhassem o rico e o pobre. E hoje o povo inteiro é meio palhaço, meio pateta e completamente pobre. Os ambientalistas e os cidadãos que se preocuparam fizeram tudo para convencer a alterar o traçado. Acho que este governo não se quis comprometer a alterar porque os outros já assim o não fizeram em outras situações. O que acontece é sempre um efeito dominó, mais e mais, sem olharem ao futuro. Um local como Salto poderia ser maravilhoso e acabaram mais tarde ou mais cedo por destruí-lo. Foram egoístas, não se preocuparam com o futuro do Salto e com as próximas gerações. Eu ouvi uma história que o meu avô contou para a minha mãe, que no passado, o passado era muito bom. Tínhamos muitas árvores, água limpa, peixes, podíamos tomar banho no rio e tinha também um local para piqueniques. Levávamos gelados e frutas. Como era bonito! Hoje eu não me entendo porque não fizeram nada. Eu acho que pensaram que se tornaria mais fácil, mais barato, além dos interesses pessoais. Mas deveriam saber que nós temos apenas um lugar como este e várias hipóteses para alterar. Assim fizeram meu bisavô, meu avô, meu pai e eu. Não havia outra coisa no mundo além disso e eu era muito feliz com isso. Para que a malta com mais de 50 dá um aperto no coração só de pensar que tudo isto é pura verdade e que a nossa realidade é de fazer vergonha. E o pior é que já ninguém sabe o que é vergonha. Sabem, isso é valioso, sem dúvida. Ali tudo era simples e profundo. Existiam muito poucas coisas. Cada uma tinha um enorme valor. Aqui todos temos relógio. Lá todos tínhamos tempo. O tempo, a frescura e o rio. Mas tu não podes tocar a mesma água duas vezes, porque a água que passou não passará de novo.